E atenção, quem vem comigo agora? Atenção, quem vem? Camila Rodrigues agora, motorista passa mal, invadiu uma loja no Parque Amazônia, em Goiânia. Camila Rodrigues tem mais detalhes para você. Camila, muito bom dia. Oi, Loares, bom dia para você, bom dia para todo mundo que está acompanhando a gente. Pois esse acidente aconteceu por volta das 9h30 da manhã. A gente, inclusive, tem um circuito de câmera de segurança de uma academia aqui ao lado que mostra, que dá para ver um pouquinho, né, desse acidente, quando esse acidente aconteceu. Vou pedir para o João Roberto mostrar primeiro que o carro onde esse homem é um médico ortopedista, a gente tem informação, ele estava conduzindo esse veículo aqui e ele estava descendo a Avenida Feira de Santana quando ele passou mal, teve um mal súbito e desmaiou. Ô, Loares, isso, ele desmaiou e, assim, uma movimentação muito intensa que tem aqui, né? Muitos comércios, uma ligação de muitos bairros. Ele desmaiou, perdeu o controle da direção, colidiu com o primeiro carro ali ainda na rotatória. Ele estava descendo ali. Aquela ali é a rua Feira de Santana. Ele estava descendo aquela rua, então, perdeu o controle da direção, colidiu com o veículo e ele passou bem aqui, ó. Ele passou por cima daquelas tartarugas aqui e atingiu primeiramente esse veículo aqui, que é um cliente aqui dessa loja de bicicletas, arrastou um pouco desse carro aqui e só parou depois de atingir a parede aqui dessa loja de bicicletas. Loares, aqui de fora tinha várias bicicletas, essas bicicletas de carbono, né, que são caras. Aqui o dono conversou com a gente agora há pouco, ele não quer aparecer ao vivo, não quer gravar a entrevista, mas ele disse o seguinte, aqui inclusive tem algumas aqui, ó, que foram prensadas aqui na parede, como vocês conseguem ver, ó. Ficaram bastante danificadas. Só de bicicletas foram 28 mil de prejuízo, fora a parte estrutural aqui da parede, né? E isso porque a loja estava aberta, funcionando normalmente, lá dentro muitos clientes, então todos ficaram bastante assustados com essa situação. Esse primeiro motorista que foi atingido, ele está ali conversando com a polícia, a gente vai tentar chegar até ele, ele está fazendo, ó, neste momento, aquele motorista ali que foi o primeiro atingido, ele está fazendo o teste de etilômetro, aqui todos estão passando por um processo, é um protocolo normal da Polícia Militar, vocês estão acompanhando aí as imagens ao vivo, eles estão fazendo ainda esses exames. E aí, o Loares, ele contou pra gente que ele estava ali aguardando a vez dele para passar ali pela rotatória quando ele sentiu esse impacto empurrando o carro dele para frente. Depois, então, que o carro, né, o carro com uma força enorme conseguiu empurrar ele para frente, ele passou, então, por cima dessas tartarugas e saiu atingindo, então, esse outro veículo que estava estacionado aqui na porta dessa loja de bicicletas. O Nelson, né, que é esse que eu tô falando para vocês, que acabou de passar ali pelo teste de etilômetro, Loares, ele disse o seguinte, que depois que ele viu toda essa cena, ele desceu do carro correndo, porque ele acreditava que dentro do carro tinham crianças. Então, todo mundo ficou bastante assustado e todo mundo veio pra cá. Quando eles chegaram aqui, eles viram que o motorista estava tendo convulsões. Ele, depois desse mal súbito, né, ele estava tendo algumas convulsões e foram as próprias pessoas aqui, diante dessa situação toda, que prestaram esses primeiros socorros para esse motorista. Inclusive, foi o dono aqui dessa loja de bicicleta, Loares, que arrebentou o vidro ali do passageiro para conseguir tirar esse motorista e conseguir prestar ali os primeiros atendimentos para esse motorista que estava convulsionando ainda aqui dentro do carro. Como eu disse, a gente tem informação de que se trata de um médico ortopedista, ele tinha acabado de sair da academia e aí as causas, né, claro, se ele convulsionou, o que estava acontecendo com ele, ainda vão ser investigadas, vão ser confirmadas. E aí foi então o dono dessa loja de bicicletas que conseguiu fazer a retirada, junto com as outras pessoas que estavam aqui, a retirada desse motorista aqui de dentro do carro, prestou os primeiros socorros aqui. E, Loares, por muita sorte, tinha uma equipe do Corpo de Bombeiros bem aqui pertinho. Então, assim que eles ligaram para o socorro, os bombeiros conseguiram atender a sua ocorrência no prazo de 2 minutos. Eles fizeram os primeiros atendimentos aqui, estabilizaram, né, esse motorista que estava aqui, já do lado de fora, né, depois que todo mundo já fez esse primeiro atendimento. E, então, eles levaram ele até o hospital. A gente está tentando descobrir, Loares, mais informações de qual unidade hospitalar ele foi levado, como é que ele está neste momento, né? Então, a gente está tentando levantar essas informações, considerando que o acidente acabou de acontecer. Vocês estão vendo aí agora as imagens do circuito de segurança, que é de uma academia que fica bem ao lado aqui dessa loja de bicicletas, que pega o exato momento em que esse carro, né, acaba atingindo a traseira de um outro ali na Avenida Feira de Santana, cruza toda a avenida no meio de vários carros, inclusive estava passando um ônibus bem na hora, né? Vocês conseguem ver aí nas imagens do circuito de segurança.
e acaba atingindo então esse outro veículo aqui e também a parede dessa loja. Luares, tudo isso acabou de acontecer, vocês também estão acompanhando aí os protocolos normais da Polícia Militar, que faz exames, né, teste de etilômetro em todas as pessoas que estão envolvidas nesse acidente, né, Luares? E as investigações continuam agora, aliás, né, vão começar para saber o que de fato aconteceu, o que de fato motivou a causa desse acidente. As primeiras informações é de que esse médico passou mal, teve um mal súbito, ficou bastante enrijecido e como é um carro automático, ele enrijeceu a perna e pisou no acelerador. Tanto é que eles me contaram, Luares, que assim que ele cruzou, passando por cima de todas as tartarugas aqui, ele parou aqui depois de atingir esse veículo vermelho e ficou arrastando esse carro. Ele estava em outra posição, então ele conseguiu arrastar esse carro, colocar ele em outra posição devido à força, à potência desse motor, e ele só parou de fato quando ele atingiu ali a parede. Luares, a gente fica aqui aguardando, verificando, né, mais informações e mais detalhes sobre esse acidente aqui. Volto com você.